processo, Neymar. Eu posso tocar. Neymar, que processo, Neymar? Neymar, cadê você? Neymar! Ah, Neymar! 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 Segura ali você, Neymar. Vem pra tocar. Esse encontro com o Neymar aí, você que fez o convite, foi isso mesmo? Não, ele mesmo fez isso. Ele quis vir ao jogo e apenas não temos a estrutura aí. Foi boa a conversa, dá pra pensar em voltar? Não, foi rápido. Foi rápido. É sempre as conversas mais rápidas que superou em frente. Início do ano dá pra pensar em pré-contrato com ele ou não? Não, esse ano. Ainda é muito rápido. Pra jogar aqui tem que esperar bem. Ele vai continuar com a experiência lá e depois ele vem. Uau!